há barulho na Câmara de Comércio de Moçambique. Há barulho porque as eleições estão a chegar e a submissão de candidaturas está em curso, mas as coisas estão a ferver na Câmara de Comércio de Moçambique. As eleições estão a ter, o processo eleitoral assim que é, estão a ter um contorno chocante e nos leva a um pensamento de que as organizações moçambicanas, sempre que vão às eleições, isto serve de ponto para a confusão. E agora, temos uma lista concorrente que denuncia algumas irregularidades na candidatura de Lucas Chachin. O assunto aqui é mais profundo do que alguns podem imaginar. De acordo com os estatutos, há espaço para que, quando o processo eleitoral avança, exista, ou seja, se envie votos por correspondência. Há espaço, abre-se espaço para isso, para que existam votos por correspondência. Tudo bem, mas há informações de que no intervalo que separa o início da submissão de votos por correspondência até as eleições, o intervalo é de 2 semanas, 15 dias. Mas há informações de que um certo candidato já começou a receber esses votos por correspondência. Vamos juntos calcular, meu povo. As eleições terão lugar no dia 22 deste mês. E de dia 22, recuando um pouco, seriam 15 dias antes da votação, que esses votos por correspondência deviam entrar. Mas acontece que alguns documentos que nós temos indicam que os votos por correspondência começaram a ser submetidos atrás, antes do dia 15, o que viola totalmente aquilo que foi deliberado, que é a entrega, ou seja, a entrada de votos por correspondência antes, ou seja, 15 dias antes. E temos documentos aqui que já vamos apresentar. Por exemplo, este documento indica dia 19 de novembro. Indica dia 19 de novembro. E isto está a complicar porque alguns já sentem-se como se já tivessem perdido. E a candidatura de Lucas Chachin já deu entrada, mas o concorrente direto diz que não está a funcionar isto. Por exemplo, temos aqui algumas datas aqui que não encaixam naquilo que foi deliberado. Mas o certo é que vamos ouvir aqui a denúncia que é colocada pelo concorrente, que indica Lucas Chachin, ou a candidatura de Lucas Chachin, este é o Flávio Pave, que está a reclamar-se, não, isto não está bem, não encaixa nem tão pouco naquilo que nós concordamos, não encaixa nem tão pouco. Então,